Essa reunião foi, sobretudo, um esforço para nós aprovarmos um calendário de modo a compatibilizar o ano eleitoral com realização de eventos internacionais e o funcionamento do Congresso Nacional. Nós estabelecemos uma pauta e, desde já, firmemente, nós vamos decidir em que dias o Senado deliberará. Isso é importante, inclusive, para garantir a presença, a certeza do funcionamento e da deliberação. Nós vamos fazer esforço concentrado em alguns períodos. Em junho nós vamos ter uma semana de esforço concentrado, de segunda a sexta-feira. E vamos ter também pelo menos 3 sessões temáticas, podendo que elas sejam desdobradas em sessões deliberativas.